Mensagem do site gotasdepaz.com.br. Quando a tempestade chega. Quantas angústias nos buscam pelo caminho, tirando a paz e o equilíbrio da caminhada. Mas todas as lutas têm uma razão salutar para o amadurecimento e crescimento espiritual. Espera em Deus. Confie no melhor. Faça a sua parte e tudo passará. Porque quem tem esperança e fé sabe que um dia a tempestade passa e o choro cessa, dando lugar à alegria e à certeza de que a força do alto nos sustenta em todos os instantes, desde que estejamos abertos para receber ajuda. Aproveite nos momentos de tempestade para refletir se tudo o que está fazendo é realmente o correto, se não há nada que possa ser modificado. Pense nisto. Visite o site gotasdepaz.com.br e veja esta e outras mensagens edificantes. Inscreva-se também no canal Gotas de Paz do YouTube.